que o Corinthians foi muito pouco, né? Foi pouco criativo, foi pouco seguro. Pelo menos essa é a impressão que deu, e até conversando com alguns torcedores. O que que você avaliou hoje do Corinthians e também quanto do resultado tem da parte tática e técnica e quanto tem também da falta de reforços? Obrigado. Bom, boa noite a todos. Acho que o jogo foi jogado em dois tempos distintos, porque a primeira parte nós jogamos até os 42 minutos, 11 contra 11. Na minha maneira de ver, eu acho que separarmos os tempos, embora não criamos tanto na última parte, tivemos o controle das ações do jogo, não sofremos nunca, tomamos o gol numa jogada isolada, se não me engano, foi a primeira jogada que a equipe sofreu, né? E então era um jogo grande. Os jogos grandes são jogos de poucas oportunidades. E a gente, com essa construção que estamos fazendo, ainda estamos pecando, certamente, como equipe, naquilo que temos que apresentar. Não existe milagre para isso, então estamos passando por esse momento que exige bastante calma, que exige bastante consciência daquilo que a gente precisa fazer. Mas eu acho que a equipe teve comportamento, a equipe no segundo tempo se superou, e se continuar com esse comportamento, dificilmente vai ser derrotado nas próximas partidas, vai voltar a vencer. E eu acho que o caminho é esse, né? Não podemos cometer esses pequenos erros que de vez em quando tem nos atrapalhado em termos de jogo. Você ficar com um a menos é difícil nessa hora, né? E então a equipe passou por um jogo difícil, mas eu acho que o comportamento dela remete para coisas melhores no futuro. Mano, boa noite. Marco Belo, Rádio Transamérica. Você falou dessa reformulação que está acontecendo, mas hoje é dia 30 de janeiro. Você acha que essa reconstrução do Corinthians está demorando demais e o torcedor, pelo menos, não tem essa paciência? E hoje, o Corinthians tem elenco para disputar o Campeonato Paulista? Hoje, eu estou falando porque vem do banco do São Paulo, o banco de reservas que você tinha. Você acha que o Corinthians hoje tem elenco para disputar o campeonato? Bom, eu acho que quem tem que fazer essa avaliação de valoração são vocês, né? Vocês não esperam que eu venha aqui fazer uma avaliação pública em cima de uma derrota para diminuir aquilo que temos. A matemática não mente, né? Você sabe que saíram 12 jogadores e entraram 3 jogadores no grupo. Então, é óbvio que nós estamos passando por um processo que esperávamos todos tivesse sido acelerado mais, mas eu tenho acompanhado o trabalho de todos. Agora temos um novo diretor que é o Fabinho. Se trabalha 24 horas por dia para tentar resolver essas questões. Estamos no caminho de alguns acréscimos, né? Mas eu sei como é o futebol, né? Eu sei que os resultados todos querem para agora, né? A gente é que tem que ter a cabeça no lugar. Sei que o torcedor vê com emoção, as perspectivas foram grandes, né? Pelo menos no primeiro momento, se sonhou bastante alto. Na verdade, eu vejo todo dia que as pessoas que assumiram o Corinthians continuam sonhando. A realização das coisas está dentro de um processo que envolve a realidade momentânea que o clube atravessa. E nós vamos continuar trabalhando todo dia para logo, logo entregar aquilo que o torcedor quer ver. Mano, boa noite. Rafael Esgrilis, Energia 97. Vários momentos da partida você ficou no banco de reservas, agitado, principalmente com erros de passe na parte defensiva, né, na retomada de bola também. O que te preocupa mais nesse começo de temporada? É a parte defensiva ou é a parte ofensiva de armação das jogadas? E uma outra pergunta: você já tem uma sinalização sobre uma possível entrada do Garro, a regularização para o jogo contra o Novo Horizontino? Essas partes de regularização estão com a direção. Nós estamos fazendo tecnicamente aquilo que temos que fazer. Estamos trabalhando com os jogadores, relacionamos o Garro, estamos aí
esperando esses últimos detalhes que vão dar a condição para ele. Tá? Eu acho que o treinador tem que participar do jogo, da maneira como ele acha que tem que participar. No Brasil, se você não cobra, você é passivo demais. Às vezes, se você cobra, você é exaltado demais. Acho que a gente tem que ter uma consciência, transparência, uma lealdade com os jogadores, que é o que eu procuro ter. Até quando a gente comete erros, a gente tem que ter grandeza. Né? E eu acho que o caminho é esse. Entre a gente acreditar um no outro, estar juntos nessa hora de dificuldade, para poder sair dela logo, logo. Mano, boa noite. Luan Sequeira, Rádio Crack Neto. Acho que hoje das arquibancadas, né, nós vimos uma resposta, uma falta de paciência dos torcedores, principalmente com três atletas, né, o Yuri Alberto, o Matias Orras e o Fausto Vera. Inclusive, essa falta de paciência não vem de hoje, desde o ano passado. A minha pergunta é sobre, até por conta do elenco curto que você tem em mãos, e pelo final de jogo que esses garotos fizeram, automaticamente esses garotos vão ganhar cada vez mais espaço no seu time, até para tentar blindar também esses jogadores que pelas arquibancadas hoje, a paciência está cada vez mais se esgotando? Eu acho que a blindagem, eu não gosto muito dessa palavra blindagem, porque eu acho que ela não existe. Né? Quem está aqui como profissional sabe a grandeza que é tudo isso que nós participamos, mas ao mesmo tempo a responsabilidade que temos. Né? Nós temos que resolver os problemas que estão lá dentro do campo, e o treinador não pode abandonar seus jogadores por circunstâncias que, às vezes, a emoção exige mais rapidamente que ele o faça. Não tem como reclamar do Yuri Alberto, da disposição da entrega dele com um homem a menos, lutando sozinho lá na frente, segurando bola. Chutou uma bola que foi a bola que escapou, chutou a bola no poste, caprichosamente a bola não quis entrar. Né? Eu acho que o caminho sempre da recuperação, da retomada de um jogador é o trabalho. Tá? E se ele continuar trabalhando da maneira como ele está trabalhando no dia a dia, as coisas vão voltar a funcionar bem. Tá? Questão de construção nossa, de criação, eu acho que a equipe realmente ainda carece. Né? Mas o caminho é esse. O jogo era muito delicado para você fazer alterações com 10 jogadores. Eu segurei até onde pôde, porque o clássico pode ficar perigoso. Nós tomamos um segundo gol, aí você joga os meninos para dentro e daqui a pouco você toma um terceiro gol e vira uma coisa que prejudica todo mundo em vez de ajudar. Então, eu confio neles, eles sabem que confiamos, né? Mas eles não podem ser apontados como a solução de tudo aquilo que nós estamos passando. Nós vamos trabalhar com eles, senão eles não estariam aqui. Nós acreditamos bem, mas tem uma etapa. Nós vamos colocando eles. Hoje, né, Arthur fez um gol, isso é bom, é ótimo para centroavante. Fez um gol bonito. Tá? Então, vamos trabalhar dessa forma. São anos de experiência, é muito conhecimento que a gente tem para saber conduzir o processo nessa hora. Mano, aqui atrás, tudo bem? Boa noite. Eu queria que você fizesse uma comparação das três reconstruções que você viveu aqui. Se a de 2008, depois o time caiu, enfim, tudo que você teve que fazer, a de 2014, com aqueles campeões de tudo que também foram embora, que, enfim, era a hora deles irem embora. E agora, se essa, para você, é a mais difícil ou alguma daquelas outras duas, ela foi mais difícil. E se a expulsão do Caetano hoje, aquele seu recado de sábado aqui, uma atitude burra pode acontecer numa expulsão, se era um exemplo do que você estava dizendo e o fato dele ter tomado o vermelho da maneira que ele tomou? Olha, erramos nós, né? E se erra lá dentro, você avalia no calor do jogo um lance que você vai esticar o braço e você, na última hora, faz um movimento mais agressivo, como foi o caso. Né? Foi bem rigoroso o critério, mas eu acho que o gesto aconteceu no final. Né? E hoje, com as imagens, você para, você faz, não tem escapatória. Né? Então, claro que nos prejudicou no jogo. Ele sabe disso. A gente não precisa ficar batendo em cima disso, a não ser internamente como a gente tem que fazer as coisas. A questão
da construção, eu acho que sempre a próxima é mais difícil, é que nem jogo de futebol, sempre o próximo é mais difícil, né? O que nós estamos fazendo agora pertence à circunstância desse momento. Você não consegue comparar etapas, você não consegue comparar épocas diferentes, é muito difícil. Na verdade, eu acho que nós tínhamos na época, nas outras duas épocas, dentro dessa reformulação, jogadores mais experientes para fazê-la. E hoje nós temos mais jovens, né? Se olhar a média de idade que a gente tinha no banco de reservas hoje, você pode chegar a essa conclusão bem objetiva. E não é fácil para os jovens num momento de uma pressão maior, né? Gostaria eu de estar colocando eles numa condição já mais favorável de equipe. Mas hoje em dia eles também estão muito desenvolvidos de forma, né, bem precoce. E o Corinthians já na sua base também vai construindo jogadores que se acostumam muito em estar aqui e suportar isso bem. Então, eu sempre vou tentar escolher o que é melhor para a equipe, é o meu papel. Boa noite, mano. Bruno Faria, da Rádio CBN. O Corinthians sofreu a terceira derrota seguida, são 4 jogos ainda, início de temporada, mas não sofria 3 jogos com derrota há quase 6 anos, foi em outubro de 18. O quanto te preocupa, logo no início da temporada, ter essa sequência negativa? Obrigado. A derrota é ruim sempre, não tem meio termo, né? Mas eu, como treinador, tenho que tirar um pouco essa questão para saber avaliar se em alguns aspectos temos melhora, o que é que está ocasionando esse tipo de situação. Acho que os 2 jogos anteriores a gente não tinha que ter perdido de jeito nenhum, foram, né, situações bem pontuais. Mas isso demonstra ainda uma imaturidade da equipe. E eu não estou falando isso de idade, estou falando da construção dela, né? Uma equipe já mais madura, mais trabalhada, ela não comete erros ingênuos, erros bobos, né? Você toma gol porque o adversário tem muito mérito para fazer. A gente ainda está tomando uns gols que você sabe que tem nos custado o resultado do jogo. Acho que a gente tem que ter paciência nessa hora, mas continuar trabalhando às 24 horas. Agora teremos 2 dias para trabalhar. Nos últimos 3 jogos não tivemos nenhum dia para treinar. É importante que se entenda isso. Quando as coisas funcionam bem nessa hora, você passa batido por isso. Quando vem a derrota e ainda a instabilidade que temos, então você precisava um pouquinho mais de tempo para trabalhar. Mas nos últimos jogos, o segundo dia são 48 horas. Como você sabe, cientificamente, 48 horas é o dia que os jogadores mais sentem o cansaço da rodada anterior, da partida anterior, e já você, nesse dia, está preparando, porque é véspera do jogo seguinte. Então, para a gente que ainda está mexendo bastante, isso custa bem caro, mas vamos passar por isso. Você que ficou até o final, a gente agradece demais da conta. Agora, vá aqui embaixo e deixe a sua opinião sobre o resultado final da partida. Fique à vontade. O espaço é aberto no chat para você, torcedor. Você ainda não é inscrito aqui em nosso canal no YouTube? Então se inscreva, é bem simples. Ajude a gente. Ajude a gente também no Instagram e TikTok. Vá lá e siga a gente. Tudo Aparecida TV Web. Compartilhe. Até a próxima.